Bom dia galera do YouTube, pessoal. Desde já eu peço a vocês: inscreva no canal, tá? nos ajude aí, é, ative o sino, sempre tem algumas novidades aí, bem variado no nosso canal. Esse canal tem, temos a intenção de estar variando para que vocês possam estar alcançando né, um melhor aprendizado. Eu prezo por muitas coisas aí no canal porque. A profissão hoje, pessoal, se você tiver uma só profissão, você está a pé. Eu tenho umas cinco a seis profissões, e isso tem me ajudado muito, e a cada dia eu tenho aprendido outras coisas. Eu quero ensinar vocês aqui, tá? Eu tô na minha mão aqui com iPhone 7 Plus e esse o zoom desse aparelho, pessoal, tem ampliado aí e muita gente tem tido dor de cabeça para reduzir o zoom desse aparelho, tá? Eu vou ampliar o zoom dele aqui, ó, para vocês poderem observar. Olha só, tem acontecido isso aqui, tá totalmente ampliado o zoom. Lembrando que com o zoom ampliado você só consegue mexer com três dedos na tela. Olha só o tamanho dos ícones. E já tem vindo na minha assistência esse aparelho para mim estar resolvendo esse problema. Infelizmente, pessoal, você tem que cobrar para fazer esse serviço, porque você vive de concertos, tá? Eu quero ensinar vocês aí para estar fazendo tirando esse zoom. O que, que você faz? Você com três dedos você toca duas vezes na tela. Olha, ó, já reduziu o zoom. É, porém, ele pode ficar assim a qualquer momento. Então, se vocês quiser explicar para o cliente o que está acontecendo, beleza? Vocês podem explicar ao contrário o cliente sempre que ele tiver esse problema ele vai voltar aí de novo aí na sua assistência é, e o que, que vocês podem fazer pede o cliente para não tocar com três dedos na tela para evitar esse problema é, eu espero que essas poucas dicas aí tá ó mais uma vez totalmente ampliados zoom ó, sem chance tá? Então, pessoal, eu, eu espero ter ajudado realmente. Olha só, aqui você consegue diminuir, ó. ó. Pode zerar o zoom. Pronto, o celular está normal. Aqui amplia. Diminui. Tá? Então, espero que tenha ajudado vocês. Um abraço, que Deus abençoe a vida de cada um.